Oferta pública é a chegada ao mercado de um determinado ativo, podendo ser ações, cotas de um fundo imobiliário ou outro tipo. Uma sigla bem conhecida nesse contexto é o IPO. IPO, ou oferta pública inicial, é o nome dado ao processo no qual uma empresa disponibiliza suas ações ao público pela primeira vez. Ao fazer uma oferta desse tipo, a empresa amplia seu quadro de sócios, pois quem compra os papéis se torna dono de uma pequena parte do negócio. Todo o processo começa com o registro da companhia aberta na Comissão de Valores Mobiliários, que regula o mercado. Com a autorização em mãos, os donos da companhia elaboram um documento chamado Prospecto da Oferta, voltado ao público investidor. Nele são detalhadas informações importantes sobre a operação e o futuro do negócio. Quando uma empresa abre capital, ela pode ter diferentes objetivos, como acesso a dinheiro novo para financiamento de projetos, reestruturação financeira ou consolidação da marca, já que fica com uma imagem mais conhecida entre o público investidor. As empresas que já estão na bolsa e querem vender novas ações podem fazer uma nova oferta conhecida também pelo termo em inglês follow-on. Já no caso dos fundos imobiliários, uma oferta pública acontece quando os administradores de um fundo apresentam o produto aos potenciais investidores. Ficou interessado em participar de alguma? Abra sua conta e acompanhe as novidades sobre o assunto aqui na Genial.